Chocolate. E primeira Páscoa do neném. Nossa, mas tá Já descobriu o esquisito. que é para comer. Chocolate, minha filha. Vamos guardar essas comboquinhas tudo para ela. Aqui, ó. O resto, deixa eu botar tudo aqui. Chocolate. Será? Quê? O resto, cadê? Por que tu não botou Num tudo aqui em cabe? volta? Não, em volta da cesta. Que... Por quê? Acho que bombou a barra. Ah, é?